E ó, ainda falando em Itu, a Polícia Civil de Pernambuco falou no meio de hoje sobre a prisão do ex-prefeito de Itu, Hélio Oliveira Júnior, que está foragido desde dezembro do ano passado. Hélio é acusado de ser mandante do homicídio do advogado Humberto da Silva e pela tentativa de homicídio de Josué Soares Dantas, que aconteceu no ano de 2006 na cidade. Luciana Queiroz, quem tem mais informações pra gente. Oi, Luciana. O ex-vice-prefeito da cidade de Itu, Oliveira Júnior, de 65 anos, foi preso em flagrante em um hotel no bairro de Casa Caiada, Olinda, região metropolitana do Recife. Ele foi preso em flagrante porque tentou enganar a polícia de Pernambuco apresentando documentos falsos. Oliveira Júnior estava foragido. Ele foi condenado pela Justiça de São Paulo no ano de 2015 a 20 anos de prisão por um homicídio e uma tentativa de homicídio. As vítimas foram o advogado Humberto da Silva, que foi morto com 2 tiros, e o radialista e funcionário na época da Prefeitura de Itu, Josué Dantas, que foi atingido pelos disparos, mas sobreviveu. Oliveira Júnior já tinha sido preso no ano de 2017 na cidade da Paraíba, onde também tinha apresentado documentos falsos. Passou mais ou menos 1 ano e meio preso entre a Paraíba e São Paulo e depois a justiça concedeu um habeas corpus. Ele foi novamente condenado, procurado pela polícia e encontrado aqui na cidade de Olinda. Pela manhã, a polícia de Pernambuco repassou mais informações desse caso. É o que a gente vai acompanhar agora. Sim, na última quarta-feira nós realizamos diligências em um hotel na cidade de Olinda, de posse de informações que nos foram repassadas pela Polícia Civil de Alagoas junto com a Polícia Rodoviária Federal naquele estado. E aí, realizando essa diligência, encontramos ele hospedado em um motel, como eu disse, na cidade de Olinda. Ao ser abordado, ele se identificou como outra pessoa, apresentando documentos, mas nós já tínhamos, né, todo o material levantado e aí ele acabou confessando, se tratava a pessoa pela qual nós procurávamos, o Hélio, mais conhecido por Oliveira Júnior. Ou seja, ele apresentou para a polícia documentos falsos, né? Tentou enganar a polícia de Pernambuco. Mais uma vez, né? Ele foi preso no estado da Paraíba no final do ano 2017 e naquela oportunidade havia mandado de prisão em desfavor dele pelo mesmo crime da qual ele foi condenado em 2015 e naquela oportunidade, na abordagem policial, ele também apresentou documentação falsa e por isso foi autuado em flagrante. Voltamos para o estúdio. Obrigada, Luciana.